Tati, eu quero ver. Não saiu agora. Já tirou, cara. Que dinheiro? Eu posso tirar uma foto comigo. O pessoal está muito longe. Não. Espera um pouquinho. Ô Aline, essa aqui eu não vou levar pro colégio. Tá. Só que não deu pra pegar aqui. Ah, a gente vai pegar isso aqui também, certo? É? Mas acho que o tempo todo. Foi passar de instalar. Não, o básico eu peguei. O trigo que você vai tomar. Já vi, faz os pés. Sabe ali em cima. Tá. Cadê ali, ó? Vai lá, Rodrigo. Cadê ali onde tá?